Falar e mostrar para vocês as tranças afro amarelas. É a primeira vez que eu fiz tranças afro, sempre tive muita vontade e resolvi fazer. Eu fiz com uma trançadeira, a Nádia, ela é a filha dela, na verdade, a filha dela tá aprendendo a fazer. E ela aprendeu com a mãe dela, né, a Nádia. Enfim, a Nádia, ela é uma mulher negra, né? E ela aprendeu com a mãe dela, que há décadas atrás fazia tranças. As pessoas procuravam ela para fazer tranças, né? Também é chamado de box braids, box braids, não sei, viu, gente, a pronúncia, mas é uma pronúncia norte-americana dos povos afros que estão nos Estados Unidos, né? Dos Estados Unidos. E veio aqui pelo Brasil um pouco através da internet, pelo YouTube, né? É, a maneira popularizada, né? E há muito tempo que eu acompanho, né? E me interesso, né? Porque é um visual lindíssimo, né, gente? Vamos ser franco, né? Mas aqui eu tô mostrando um resultado. Isso aqui é um cabelo liso, né? O meu cabelo, ele é considerado tradicionalmente crespo, mas evidentemente ele é considerado mais assim, dentro do que é o crespo, dentro do afro, o meu cabelo é considerado liso, né? E, na verdade, acho que todos os cabelos que são chamados de crespo hoje, eles deveriam se chamar cabelos encaracolados, cabelos cacheados, né? Mesmo os cabelos afros, porque os cabelos afros, se você for ver, né, o formato de sua estrutura é muito cacheado. Então poderia se, em vez de falar essa palavra crespa, eu não gosto dessa palavra crespa, né? Sei lá, gente, parece que é uma coisa áspera, parece que é uma coisa dura, não é? Eu prefiro a palavra cacheada, porque ela é um cacho mesmo, né? É, tem cachos mais abertos e tem cachos mais densos, mais intensos, né? E o cacho das etnias africanas, né, de origem, essa herança das etnias africanas, é um cacho mais fechado, né, mais compacto, mais intenso, né? E o meu cacho é mais aberto, vamos dizer assim, né? Mas enfim. Então, mas vamos dizer que é então uma trança feita em cabelo liso, né? Vamos dizer de uma maneira a grosso modo. Realmente o meu cabelo não é do tipo de uma etnia afro, né? Ela é de um tipo mais português. É, pode ser, né? Bom, ela fez muito bem as tranças. Eu praticamente não senti dor. Eu sei que tem pessoas que variam, né, dessa sensação. Né? Eu fiz as tranças ontem, tá, gente? Fiz elas ontem e dormi. Pra dormir foi um pouco incômodo, mas eu dormi de lado. Coloquei touca, uma touca grande, tá? Amarrei aqui atrás, protegi o rabinho, tá? Protegi assim, pra poder dormir. Consegui dormir, super feliz. Com a diferença, né? Meu cabelo mudou, eu fiquei meio assim, né? Sair na rua é bem chamativo, tá, gente? Mas você se sente realizada, né? De estar fazendo uma coisa que você admira, que você gosta, que acha bonito. Eu levei muito tempo para fazer a trança porque teve uma discussão recente.
recente, nos últimos 2 anos, em 2017, sobre apropriação cultural, que o mercado pegava vários acessórios e símbolos de etnias africanas e usava para produtos para um mercado branco, né? Onde a pessoa negra não aparecia e tal, né? Só a pessoa branca utilizando esses acessórios como acessório de moda, né? Onde a pessoa branca ficava mais bonita com esse acessório de moda vindo de etnias africanas, vindo de etnias indígenas, né? E eu, por causa dessa questão, eu levei muito tempo para poder fazer as minhas tranças, né? Até entender que isso é uma questão que a gente tem que estar cobrando do mercado, dos governos, da sociedade onde a gente está, para que tenha a inserção das pessoas não brancas, né? Das pessoas, sobretudo, negras, sobretudo mulheres, sobretudo em cargos de poder, tanto dentro do governo, em diretorias de empresas, do setor privado, em organizações importantes. E nós vimos que aqui no Brasil, que os cargos de chefia são feitos geralmente por homens e brancos. O que a gente tem feito para mudar essa realidade que é um problema social e que constrange toda a nossa sociedade, que é uma coisa medonha e que todos os problemas que a gente tem também giram em torno dessa desigualdade, né? Então a gente tem que fazer essa cobrança, gente. Se você faz parte de um grupo da igreja, se você faz parte de um coletivo qualquer, se você está dentro de um partido político, se você está dentro de uma ONG, você tem que exigir que nessas lideranças seja reconhecido o papel, o trabalho da mulher e sobretudo da mulher negra, tá? Porque a gente sabe que aqui no Brasil nós temos um racismo institucionalizado, né? E que para mudar essa realidade onde os cargos de liderança são feitos por homens e brancos, que isso tem que mudar. Porque essa opressão é nociva à mulher, é violenta à mulher, e sobretudo às mulheres não brancas, sobretudo às mulheres indígenas, sobretudo às mulheres negras. Bom, toda essa reflexão, né, que o movimento negro traz sobre ancestralidades, né, que foi ocultada não só para essas pessoas, mas também foi ocultada da grande parte das pessoas do Brasil, né? Porque nós somos um povo miscigenado, né? Mesmo a pessoa que é considerada branca aqui no Brasil, quando vai para a Europa, né, e se encontra com os povos brancos da Europa, os povos, as pessoas brancas de lá, vão dizer que mesmo uma pessoa branca brasileira não é branca. Nunca estive na Europa. Não é minha realidade, gente, poder viajar internacionalmente, conhecer outros continentes. Quem me dera? Se eu pudesse viajar, eu ia para a China. Se eu pudesse viajar, eu ia para a Nigéria. Mas eu não tenho essa possibilidade, gente. Não faz parte da minha realidade hoje, né? Mas se eu pudesse ir à Europa, com certeza as pessoas de lá, os povos brancos da Europa, iriam me olhar como uma mulher latina, como uma mulher não branca. Eu sou brasileira e eu pertenço na humanidade aos povos não brancos. Aqui no Brasil, eu sou parda, eu não sou uma mulher branca, né? Ok, em algumas regiões eu até posso ser considerada uma mulher branca, pela cor um pouco mais clara, né? Mas de fato eu não tenho assim. São convenções da nossa cultura racista. O racismo como o Brasil, como funciona no Brasil, é pela coloração da pele. Quanto mais clara a pele,
mas aceitável, mais aceitável. Quanto mais traços europeus, mais aceitável. Mas mesmo que tenha uma pessoa que seja negra retinta, com traços de nariz e boca europeus, só pelo fato de ser preta, vai sofrer muito mais que uma pessoa de pele clara, com traços, né, de nariz e boca grande, considerados de etnias africanas, né? Então a questão da cor aqui é muito forte e muito ridícula, né, gente? Se a gente for analisar como é o racismo aqui no Brasil e como as coisas vão se organizando na sociedade em torno de colorações mais claras, a gente vê que a nossa base de sociedade, ela é muito ignorante, né? Então, o que que nós que estamos aqui no Brasil, né, que reconhecemos que os povos não brancos, sobretudo as mulheres, são marginalizadas, são tiradas, elas trabalham, elas exercem uma atividade importante, mas não são reconhecidas como lideranças na administração, nos movimentos sociais, né? Nós vemos que grande parte dos movimentos sociais é composto de mulheres não brancas, mas a liderança é sempre um homem branco. Gente, eu sou vegana, né? Eu sou a favor da abolição da escravidão, da exploração dos animais, sejam animais humanos ou não humanos, porque dentro do veganismo nós vemos que a violência que assola a humanidade, ela começa nesse conflito no passado que se criou em tentar subjugar e escravizar a natureza e seus elementos, né? Em tentar subjugar e escravizar ou colocá-los em condição de servidão aos animais. Sendo que o ser humano também é um animal. Então tudo aquilo que é feito aos animais, lá no começo, lá atrás, também é feito, muitas vezes, contra as mulheres e contra os povos não brancos. Então, muitas vezes, quando a gente quer diminuir uma pessoa, ofender uma pessoa, a gente animaliza a pessoa, porque considera, dentro dessa visão, que o animal é uma mercadoria a nos servir, que o animal está aí para nos servir, que a natureza está aí para nos servir, e não existe uma relação de equilíbrio, de troca, de crescimento em conjunto, onde a humanidade está separada da natureza e das outras espécies animais, né? Quando a gente quer diminuir uma outra pessoa humana, quando um ser humano quer ofender um outro ser humano, o que que ele faz? Animaliza. Então chama a pessoa de vaca, de galinha, de porca, viado, baleia, macaco. E nesse movimento político de abolir a escravidão dos animais, da servidão dos animais, a gente entende que a violência, ela começa quando se tenta submeter e escravizar a natureza, se tenta submeter e escravizar as outras espécies animais. Pronto, isso se respingou na mulher, logo em seguida, isso se respingou nos povos não brancos em seguida, né? Porque, infelizmente, os povos da Europa, devido ao seu armamento, a tecnologia da época, de alguns séculos atrás, destruíram os povos que não eram brancos para poder tomar, né, as terras das etnias africanas, as terras das etnias aborígenes e indígenas da América, da Austrália, de vários lugares do planeta, né? Então nós estamos vivendo uma consequência desse conflito, né? Então nós não podemos mais tratar as demais espécies animais como inferiores
em objetos. Não podemos inferiorizá-las e objetificá-las. Porque se a nossa cultura for crescer em cima, na base dessa exploração do meio ambiente e dos animais, não tem como a gente construir uma cultura de paz. Enquanto houver exploração animal, vai haver exploração humana. Então é isso que eu trago para vocês, né? O que nós estamos fazendo para poder ajudar o movimento negro, né? Nós temos que ter ciência do que implica o movimento aqui negro no contexto brasileiro e cobrar da sociedade que as pessoas não brancas, sobretudo mulheres negras, ocupem posição de destaque e prestígio na nossa sociedade. Médicas, dentistas, arquitetas, engenheiras, gestoras do setor público, do setor privado, presidência, ok? Nós temos que focar nisso, no nosso dia a dia, no nosso grupo social, na nossa igreja, no partido político que a gente apoia. Nós temos que ver mulheres e, sobretudo, mulheres não brancas, negras, porque é a maior parte da nossa população, que é mulher, não branca e negra. Muito importante a gente ver na liderança do nosso país, não só a presidência da República, que é um símbolo importante, né? Mas nas lideranças que a gente vê do nosso dia a dia, né? A presença realmente da população brasileira. Porque senão vai dar a impressão que a população brasileira não é capaz de governar a si mesma. E isso é uma tremenda mentira. Porque esse país não seria rico do jeito que ele é sem os povos indígenas, sem os povos africanos, sem os povos das outras etnias, incluindo as brancas, tá? Que é a minoria. Que é a minoria. E tem que se colocar num lugar de minoria. Porque aqui foi invertido, né? Foi colocado como maioria um homem branco, sendo que na realidade, no nosso contexto, o que a gente vê no dia a dia? Mulher não branca e negra.